Oi, estão me ouvindo? Aham. Eu sou o Ednei. Meu nome é Maria Helena. Meu nome é Isabel. Meu nome é Marina. Bruno. Eu sou a Ana. Eu sou o Pablo. Prazer. Você já viu a exposição? Ainda não, tô louca pra ver. Você tá ansiosa? Ah, eu tô. Eu adoro a Frida. Eu já assisti o filme dela, leio um pouco sobre a vida dela. Por que você veio à exposição? Porque eu gosto do estilo dela, já tinha visto algumas pinturas dela. Eu acho que por eu estar aqui em São Paulo, era uma oportunidade de vir, assim, né? Eu vim porque eu gosto do Instituto Tomiotaki, eu gosto das exposições que eles trazem, e eu acho divertido vir, mesmo pegando um pouco de fila, enfim, eu gosto. Você tá há bastante tempo na fila ou você pegou muita? A gente pegou quase uma hora de fila. Virou um ícone aqui em São Paulo. Todo mundo da cidade, outras cidades, é legal, estão vindo, acho que é importante. E, enfim, a gente acaba vindo assim, é feito manada. Muita gente vem, a gente vem ver também. Então tem um pouco esse lado também, as exposições que ocorrem aqui no Instituto Tomiotaki, aqui em São Paulo, né? E o que você esperava da exposição e o que você viu, o que você sentiu, assim? Não, eu esperava que fosse uma exposição grande, assim, mas eu vim um pouco sem saber exatamente, porque eu nunca tinha vindo também para uma exposição aqui, nesse centro, e em São Paulo, nunca tinha vindo para nenhuma exposição. É uma oportunidade, assim, quando vem de fora essas grandes exposições, é legal porque, assim, às vezes você não pode ir lá no México, lá no Instituto, para ver, então é uma oportunidade de trazer para o grande público. Então, a expectativa é grande. Eu já li alguns livros sobre ela, já li autobiografia, já vi alguns filmes. Também já gosto dela há algum tempo, já acompanho um pouquinho. Então, eu achei bem interessante a exposição, principalmente para ter ideia de outras mulheres, da época dela. A gente espera da exposição para conhecer o trabalho dela mesmo, a olho nu, para sentir o cheiro da tinta envelhecida, para ver se tem ainda. Qual foi a sua impressão com a exposição? Bom, a minha impressão com a exposição foi bastante positiva. Eu não conhecia tanto, não cheguei a ver o filme Frida, que ficou em cartaz durante um tempo, mas as obras são bastante interessantes. Eles dão um panorama de várias artistas mexicanas, surrealistas, que estão ligadas a Frida Kahlo. Tem, em particular, algumas artistas eu passei a conhecer só através da exposição. Muitas sensações fortes num tempo curto, com muita gente. Então, uma coisa muito, muito intensa nesse sentido, na relação entre o tempo e a riqueza das coisas que tem para ver. A impressão que eu tenho é que vai ser uma exposição impactante, que eu vou ficar impactado emocionalmente com a força dos quadros. É a impressão que eu tenho. Eu sempre quis ver a obra da Frida Kahlo ao vivo, porque eu uso muito, eu sou médico e trabalho com tratamento de pacientes com dor, e ela tem muitas figuras que representam pacientes que têm dor, ou têm problema na coluna, figuras de sofrimento que às vezes dá para você usar. Então eu costumo dar aula na faculdade e usar bastante figuras dela. Então foi interessante, porque não conheciam as outras artistas. As duas coisas que eu achei mais interessante são de que dá para ter uma ideia de que era um movimento mesmo, então, das mulheres no México, que faziam coisas na mesma linha da Frida Kahlo, que é a mais conhecida, e de que elas eram muito multimídia, apesar disso ter sido lá no comecinho do século, elas eram fotógrafas, faziam cenografia, escreviam livros, então, parece um movimento bem mais interessante do que o que eu conheci. Então foi interessante para aprender um pouco. Eu vim a essa exposição porque eu já conheço muito bem a vida da Frida Kahlo, e como eu já conheço, mas eu quero mais detalhes, eu vim a essa exposição. Eu tinha visto o filme, foi o filme dela que me interessou, aí eu vim na exposição para ver alguns dos quadros que eu já vi no filme e conhecer um pouco mais também sobre ela. E você costuma frequentar a exposição do arte? Essa é uma pergunta
que eu adoraria mentir, falar, eu frequento muito as exposições de arte, mas a verdade... acho que eu frequento... Esse ano eu acho que eu fui, talvez, em 10. Mas é um ano em que eu viajei muito, então isso me obrigou bastante a... Tava no lugar, tava ali na hora, eu tive que ir. Assim, quando eu vou numa cidade nova, eu fico muito ansiosa para ir no museu. E aí eu sinto que quando eu tô em São Paulo, eu... Às vezes passa, assim, várias exposições que eu até gostaria de ter ido e acabo não indo, sabe? Aí se eu fico aqui 6 meses, pode ser que eu vá em 2 exposições em 6 meses. Mas se eu tô viajando, eu vou chegar aí em 2, 3 exposições no mesmo dia, dependendo do tempo que eu tiver nesse lugar, sabe? É uma prioridade, sempre que eu vou para algum lugar, visitar os museus e os centros culturais. Como turista, eu vejo bem mais museu do que como residente da cidade. Por que será, né? Eu acho que é porque quando você mora na cidade, você tem aquela coisa de que você pode ir amanhã. Tipo, tudo bem. Só que quando você tá turistando, você tem que ir logo porque você não sabe quando você vai voltar nessa cidade. Meus pais que geralmente gostam mais de ir nessas exposições, aí eu acompanho e acabo gostando. Sim, é uma questão de acompanhar, é que nem música. Você tem que ouvir música clássica desde criança para aprender a gostar. E assim é com a arte também, né? Eu vi aqui a exposição do Kandinsky, que foi antes dessa exposição, e eu gostei muito. Lá na Bahia você costuma... Bahia não, Recife. Exposições de arte? Perdão. Lá não, você costuma frequentar? Eu vou de vez em quando, assim, não tanto. Mas lá tem muitas exposições, assim, não... Mas é difícil chegar, assim, uma exposição grande, assim, feito essa, é. Nós não somos muito adeptas à arte em si, né? Nós até admiramos algumas coisas, mas em Caxias do Sul nós não temos muita opção. E quando tem é caro. Quando tem, é tudo muito caro lá. A opção que se tem mais de cultura nessa parte de arte é Porto Alegre. Mas aí já fica mais conturbado, porque aí você tem que fazer aquela migração, sair de Caxias para ir para Porto Alegre, e trânsito e tudo mais, então fica mais complicado. Então, a nossa frequência não é tão grande assim. Só mesmo quando aparecem alguns expoentes, assim, que aí realmente não dá para dizer não. O que vocês esperam da arte em 2016? Eu espero que aqui em São Paulo continue tendo, né, essas oportunidades, porque muitas pessoas que não podem viajar e que conhecem o artista e têm vontade de ver a obra de perto, têm a oportunidade. Não sei, que venham outras exposições novas aí, legal. Trazer, é mais fácil trazer do que ir todo mundo lá ver em outras partes do mundo. Abrir talvez para o Oriente, tem muita coisa boa. Japão, Oriente, Ásia... mundo árabe, tem muita coisa legal que não, realmente não chega, a gente está muito ocidentalizado ainda no que vem para São Paulo das exposições, assim. Mas eu não sou nada contra essas exposições que trazem obras de outros artistas, como aconteceu com o Picasso, com o Kandinsky, que eu acho que é uma oportunidade da gente, por exemplo, eu não vou, algumas viagens eu até consigo fazer, outras não. Então, acho que é uma possibilidade de a gente ver mesmo esses quadros, esses artistas, porque senão eles ficam muito fetiches, né? A Frida é um caso típico, assim, muita gente usa camiseta, usa bottom, mas não conhece um pouco da artista, né? Então, a exposição, eu acho que colabora, assim, essas exposições, que eles chamam de mega exposições, né? É verdade, eu estava conversando aqui antes, eu falei, muita gente vem porque está na moda, né, Vim? Eu acho que ainda é um fenômeno meio pequeno burguês, assim, que elas não estão vindo para uma exposição porque elas querem cultura, ou porque elas gostam do artista, ou que elas querem conhecer um artista. Elas estão vindo para mostrar que elas estão vindo para as pessoas no Facebook, pagar de intelectual e, sei lá, eu acho que isso tende a melhorar, assim, não sei se nessa geração ou na geração dos filhos dessas pessoas que vão
se acostumando desde cedo a vir em museu, mas... Eu acho que tem muitas exposições que já são feitas para esse tipo de consumo superficial, sei lá. Uma exposição mais prêt-à-porter, assim, que é, não é tão aberta. A interpretação é comercial, é mesmo. É uma coisa que é feita para você ver em X horas. E tem ali, por exemplo, aqui na Frida, tem um espaço que é muito convidativo para uma selfie. E eu já vi no Facebook várias pessoas que têm a mesma foto. Então, a exposição, ela está pensada também para atrair esse público. Assim, talvez não seja legal, porque, sei lá, talvez o museu precise fomentar discussões, não sei o quê, mas também se ele não fizer isso, ele não vai ter público e aí ele não vai conseguir trazer exposições. Então, acho que ele, sei lá, ele tem que pesar um pouco isso também. Quando você vai em exposição, você tira muito foto com o smartphone? Sim. Foto sempre, né? É, tudo que é bom a gente tem que memorizar. E como a cabeça do ser humano não anda muito bem, nada melhor do que as fotos para deixar lá registrado, para depois a gente, quando estiver lá de bengala, pelo menos ter quais coisas boas para a gente rever, né? E ver que a gente participou daquele momento, né? Tipo, uma coisa que meio que me incomoda muito é ver, tipo, sei lá, em geral, as pessoas vão ver um quadro, elas não olham o quadro, ela tira foto, eles apreciam o quadro pela foto, não o quadro, tipo, ao vivo. A pessoa vem na exposição pra tirar uma foto e não pra, tipo, realmente olhar a técnica e ver o quadro mesmo. Como é que você enxerga o futuro da arte, assim, em São Paulo? Acho que o futuro da arte na minha cidade é fora das exposições. Acho fora das exposições? Ah, eu acho que o futuro da arte é fora, é na rua, são ocupando os espaços públicos e trazendo a exposição para um lado acessível. Não sei, para mim acho que o futuro da arte, não que isso vai acontecer rápido, mas... E também acho que é um futuro muito tecnológico. Eu acho que São Paulo tem um histórico, quer dizer, todos os lugares que tem uma diferença... de classes muito marcada, você vê quem acessa a cultura, né? E aí eu acho, na verdade, que a questão da ocupação das escolas e outras manifestações populares que eu tenho visto em São Paulo me dão um pouco a impressão de que essas outras classes estão fazendo questão de participar da formação, de formar a sua própria opinião, de ver com os próprios olhos, de tomar conta do que é público também, porque esses espaços, eles são públicos, mas eles não estão feitos para esse público. E aí eu acho que gosto de achar que São Paulo está começando a tomar um rumo de apropriação das pessoas da própria cidade, assim. Não é muito fácil para mim falar, porque não é o meu ramo de trabalho, né? Não é o meu... Eu não sou uma pessoa assim tão engajada. Falando muito de supetão, eu acho que pode ser que seja difícil, como tudo está difícil, né? A gente não está no momento melhor para tudo. Agora, eu acho que eu espero para 2016 o que eu espero para todos os outros anos, que com investimento em educação, em cultura, a gente possa dar valor ao que realmente é de mais valor, né? Exposições, que sejam shows, que sejam, enfim, em todos os âmbitos, mas algo que não seja tão comercial, né? Que seja realmente arte, né? O que eu espero de arte para esse ano de 2016? Olha, realmente, devido à situação econômica e política do país, eu gostaria de esperar muita coisa, mas eu não sei se isso vai acontecer. Eu estou ansiosa pela exposição do Mondrian e a Day Still que vai ter. Bom, eu também espero basicamente isso, né? Que é o que engrandece, né, o ser humano, né, a arte.
já que é, todo mundo fala que o Brasil é pão e circo, né? Então vamos torcer para que a arte venha realmente para cá com tudo, né? Eu espero que os governantes olhem para a periferia, para as pessoas que não têm tanto acesso, né? Para que eles façam curadorias com tempos gratuitos também, para integrar esse tipo de gente que não tem muita renda para investir. E também influenciar as pessoas que estão ali na rua, né? Fazendo arte instantânea, com pintando quadros na rua, até mesmo o grafite. Eu espero, assim, mais arte na rua. Tanto arte de obras e quadros, como arte em música. Eu acho a pintura, a pintura urbana muito bonita. Nas pontes, nos parques, eu acho que embeleza muito o ambiente que a gente vive mesmo. Deixa muito mais com cor, né?